Sejam bem-vindos ao Botequim Eletrônico 25, o que é uma Makerspace com Carlos Júnior. Se apresenta aí, Carlos. Olá, boa noite, pessoal. Tudo bem? Então, sou o Carlos aqui de Manaus, né? Do projeto Makers Manaus. E estamos aí para falar sobre o que é isso, tirar as dúvidas, falar o que é Makerspace, FabLab, Makerspace, enfim, são nomes parecidos, mas tem as suas diferenças importantes aí. E aí, Rodrigo? Fala, Nascimento. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos aí. Boa noite, pessoal que já estava aqui esperando, aos que estão chegando. Grande presença hoje aqui, né, Nascimento? Carlos Júnior, aí, Maker Manaus, pessoal que faz acontecer o Arduino Manaus aqui no norte do Brasil, como o Nascimento brinca. Estamos em outro país, né, Carlos? É um Arduino Brasil fora do Brasil. Arduino Day Brasil fora do Brasil. Vamos aqui. É a primeira vez aí, que a gente... É a primeira vez que a gente tem um organizador de Arduino Day no Botequim. É verdade, é a primeira vez. É a primeira vez. E um Arduino Day do Norte, hein? Do Norte, muito bem. Valeu. Muito bem. Vamos junto. Show de bola. Vamos chegar então, aí no final. Boa noite aí, pessoal. Mandem perguntas. Boa noite, Zenil, já chegou. Boa noite, amigo Danilo da Maker. Cara, hoje a pergunta, vocês já sabem o que é Makerspace? Bom, eu já ouvi falar o que é FabLab. O Carlos aí, ó, o cara idealizador, vai dar uma dica pra gente hoje. Vambora em frente, Nascimento. Então, primeiro, Carlos, já dá a diferença aí do Makerspace, FabLab, qual que é outro? Hackerspace. Isso eu nem tinha escutado. Hackerspace, sim, ok, beleza. Então, não estou tão velho assim, não. Pode falar a diferença aí, para o pessoal já entender. Beleza, então, assim, para começar, então, quem é Maker, assim, é uma pessoa que quer fazer e gosta de fazer, certo? E geralmente ela não tem as ferramentas e as máquinas em casa, né? Então aí surgem esses espaços pelo Brasil, pelo mundo, e as pessoas vão esses espaços para fazer, colaborar, aprender. Enfim, é um espaço bem, bem legal para você fazer e aprender e compartilhar também. Então isso, os vários tipos desses espaços, né? Os hackerspaces, lugar eletrônica e a programação, né? E as pessoas discutem, fazem protótipos, elas hackeiam. Não na parte hackear uma coisa em relação a vírus, mas hackear alguma coisa é você pegar essa coisa, abrir essa coisa e melhorar. Ou seja, hackear, tentando melhorar essa coisa que você está produzindo. Outro tipo é o Makerspace, né, que é o título da live de hoje. É um lugar com máquinas e ferramentas de fração digital. Você pode usar o espaço, alugar, tipo em impressora 3D, poder laser, pesadoras. Enfim, é um lugar com máquinas onde você pode usar elas e para fazer seu protótipo, seu projeto. E FabLabs. FabLabs é um Makerspace. Qual a diferença básica? Que FabLab é uma rede mundial de laboratórios. Ou seja, eu posso ter um Makerspace sozinho, isolado, ou ter um Makerspace ligado a uma rede mundial de laboratórios. Então, essa é a diferença. FabLab é uma rede mundial de laboratórios. Já existe 1.294 no mundo. Então, um dos nossos objetivos aqui em Manaus é ter o primeiro FabLab de Manaus, né? Nós já somos ligados à rede FabLabs do Brasil. Estamos fundando justamente com Belém e Guiana a rede Amazônia FabLabs. Ou seja, a rede é importante dentro de FabLab. Não é só você ter um espaço com máquinas e você já é FabLab. Você pode fazer projetos em parceria com FabLab de Lima, no Peru, com Barcelona, com Japão. Ou seja, a rede é importante dentro de FabLab. E falando mais de um espaço que eu acabei de lembrar, temos os Tech Shops. É o tipo de Makerspace, só que são com máquinas bem grandes, maiores. Por exemplo, tem um produto e tu quer fazer 1.000 deles, 10.000, você aluga as máquinas, faz o produto e coloca para vender. Ou seja, Tech Shop é um Makerspace maior, com máquinas bem maiores do que o Makerspace. São máquinas menores, onde você faz só o seu protótipo, enfim, seu produto. Então, onde é que esse povo tira tanto dinheiro assim, Carlos? Você pode falar para gente? Eu quero descobrir essa mágica, hein?
É, porque não é barato você ter uma FabLab, um Makerspace. É boa, Nascimento, e aproveitar que o Carlos é tipo líder do movimento Maker Manaus, com todo respeito aos demais. Agora, vamos aproveitar para fazer aqui a pergunta, ele é nosso convidado especial. Eu vou fazer a pergunta, o pessoal aqui está perguntando já na direita, daqui a pouco eu falo, mas, Carlos, o Nascimento falou sobre como comprar, eu também acho que eu vou na mesma coisa. Como adquirir esses equipamentos? Como assim poderíamos criar esse espaço sem ter uma verba já garantida? Tem um espaço desse, é bem caro, né? É uma cifra bem, bem grande, mas assim... Aqui em Manaus, nós temos projetos já há quase 2 anos, né? E no começo, a nossa ideia não é ter o FabLab ainda. Até porque a primeira coisa do FabLab é a rede, tanto de laboratórios quanto de pessoas. Então, nesses 2 anos, a nossa principal objetivo é montar a comunidade de pessoas envolvidas para poder montar o espaço. Porque não adianta ter FabLab se não tem as pessoas. Não é só máquina, né? Acho que a máquina é importante, mas o mais importante é ter as pessoas. Nesses 2 anos, a gente, meio sem ter dinheiro, a gente foi comprando algumas máquinas. Nós temos já 2 máquinas. Ou seja, é caro, mas você pode, fazendo cursos, oficinas, os eventos, a gente faz no Day aqui, para poder ir comprando as máquinas aos poucos e montar o espaço. Atualmente existe 2 tipos de FabLabs, o mini FabLab e o FabLab pleno, né, que é o completo das máquinas. Ou seja, você pode ir montando o FabLab aos poucos, sem ter que ter a verba totalmente, né? E assim a gente está indo, aos poucos montando e correndo atrás de montar o espaço. Mas a minha pergunta, acho que até o Rodrigo meio que confundiu, a minha pergunta é, da onde vem a verba para o pessoal comprar esse equipamento, né? Então, alguém banca e depois tenta reaver o dinheiro de alguma forma, dialogar desses equipamentos, porque tem que ter da onde sair esse dinheiro para compra, né? Sim. Também tem 3 FabLabs também noutra esfera. Tem os acadêmicos, são de faculdades, então as faculdades bancam as máquinas e os equipamentos. Ah, aí sim. Tem os públicos, que a prefeitura e o governo banca. Em São Paulo tem 12 públicos, né? Então, tem 12 lá, espaços onde as pessoas podem usar de graça, sem pagar nada, qualquer dia da semana, até sábado. E os privados, que é o nosso caso. Então, as pessoas físicas que estão tentando montar o laboratório. Então, no nosso caso, como a gente não tem a verba toda, a gente está montando aos poucos o FabLab. Então, assim, esses são os 3 e cada um segue um caminho aí para montar o seu espaço, suas máquinas. Onde? Não. Não, entendi. Rodrigo? Voltei. Não, não estava ouvindo, não. Tinha caído aqui, pessoal. Travou. Ah, boa. Eu tenho a pergunta do pessoal aqui na direita. Manda aí. O Wagner Beach, boa noite, Wagner. Boa noite aí, Moisés. Boa noite, pessoal todos. Zenilton, já falei. Tá? Obrigado pela presença de vocês uma vez mais. E o Wagner pergunta, ou melhor, fala, quer dizer, o Dan primeiro, aqui não tem nenhum incentivo governamental sobre Maker Spaces. Não, né? Ele está negando. Não tem algum incentivo, Carlos? Eu quero abrir uma Maker Space, o governo vem incentivar a gente? Não, né? Não. Assim, como eu falei, não é importante você ter o FabLab de cara. A primeira coisa que você tem é falar para a cidade inteira que você quer ter um espaço desse. E juntar todo mundo, entendeu? Sim, quanto mais pessoas que você tiver com você, criar um grupo de pessoas com o teu mesmo propósito. Para ter um lugar desse, você não tem que ir sozinho. Você vai fechar o espaço em um mês. Então, criar uma comunidade, isso é primordial dentro de um espaço desse. Tá aí. A primeira dica é essa, criar uma comunidade. Beleza. E aí, Nascimento, tem mais pergunta aí, cara? Pode mandar, vai mandando aí, que eu vou jogar uma pinga-fogo daqui a pouco. Beleza, o Wagner comenta aqui, o Instituto Federal compra os equipamentos, mas também é aos poucos, todos os anos vai adquirindo equipamento, mas aos pouquinhos, parece. Né?
Seria interessante importar maquinário com isenção ou pelo menos com redução de impostos. Seria maravilhoso, né? Mas não tem isso aqui não, né, Carlos? Mesmo na Zona Franca. Tem não, tem não. Você tem que ou compra de fora e espera uns 4 meses para chegar, segura os impostos. Pois é. Ou você monta a sua máquina. O FabLab já está no FabLab 2.0, que seria máquinas que criam máquinas. Ou seja, você montar a sua máquina em vez de comprar ou comprar de fora, né, do país. Ou seja, esse custo de ter um FabLab cai muito. Ou seja, já estamos já na fase de você criar máquinas que criam máquinas. Ou seja, tem uma pessoa 3D, a impressora ela cria outra pessoa 3D e vai replicando. Você monta uma CNC, você cria uma cola laser. Ou seja, essa criação de máquinas no segundo FabLab, que é FabLab 2.0, é o que está vindo aí agora de novidade. Caramba, já tem até a fábrica construindo fábrica, máquina construindo máquina, bacana. E o Silício... Eu trabalho em Fortaleza. Pode falar. Fala aí, pode falar, um abraço. Não, aqui em Cuiabá tinha uma FabLab, e aí eu acho que a comunidade não soube, né, trabalhar, estavam só aproveitando do pessoal que estava organizando aqui. Resumo, né, brasileiro sendo brasileiro. Acabou, fechou, não tem FabLab aqui. Isso você já viu acontecer em outro lugar? A questão da comunidade não apoiar nesse sentido, só ficar querendo usar, sossegar. Porque se tem que ter uma máquina, podemos dizer assim, manutenção essas máquinas, né? Tem que ser bem cuidado, tem que ser bem utilizado. Aí usa de qualquer forma, acaba quebrando, aí tipo joga a peça, ó, não fui eu. Então isso acabou fechando a FabLab aqui. Com certeza isso não é uma coisa só de Cuiabá, deve acontecer em outras regiões. E como o cara do FabLab, como ele se proteger de pessoas assim, né? Os aproveitadores, podemos dizer assim. Já também já tinha em Florianópolis, também tinha, também já eles Aí. também fecharam também. E olha que é em Floripa, é bem parte de startup, tecnologia é bem forte lá, né? E mesmo assim fechou lá em Florianópolis. Tanto em Cuiabá como lá, eu acho assim, a gente não sabe por que fechou, mas assim, tentando ver Eu assim. tô te afirmando porque foi isso que fechou. Tipo, eu não Assim. tô, supondo. Eu tô afirmando que fechou por Ah, isso. sim. Pois é, eu volto na tecla que acho que as pessoas ao redor que são as culpadas, entendeu? Não é questão de ter um espaço e não saber usar, mas a questão que se eu estou junto contigo, eu quero dar certo, eu vou ajudar a nossa funcionar a dar certo, a fazer curso, a poder rodar coisas, entendeu? Esses espaços, eles funcionam em comunidade. Ela não existe, eu for fraca, ela não, isso não acontece. Para mim, não deu certo por isso. Boa. Nesse tempo que eu estou aí estudando a cultura maker, para mim é a comunidade, é a base de tudo. Senão, com lucro ou não lucro, FabLab, público ou privado, se a comunidade não funcionar, nem adianta. Você pode ter Bacana, espaço. e o mais importante é a comunidade, então, né? Sim. E já inteirando aí, ó, o Silício Lab pergunta para ti: você tem dificuldade em construir comunidade de membros para o FabLab? Eu creio que a resposta do Carlos já até responde, mas tu sente dificuldade em criar esse grupo, essa comunidade? Deve ser o mais difícil, né? Sim, a gente está com esse projeto aqui em Manaus há 2 anos, né? Desde 2016. Então, esses 2 anos, nosso objetivo é formar essa comunidade. Sim, é meio difícil porque você não sabe quem faz. Se alguém faz, ela tem medo de falar o que faz, que alguém vai roubar a ideia. Então, assim, é meio difícil a gente achar as pessoas, né? Mas a gente está conseguindo. A gente achou o Rodrigo, né? Que não sabia que nem que existia aqui em Manaus. Valeu. Então, assim, essa procura e essa divulgação é bem importante. Olha, tem aqui, vamos, vem com a gente quer crescer junto, a gente quer fazer junto.
quer fazer oficina, quer fazer curso, quer falar, enfim. É difícil, cara, mas... Te interromper, mas agora, esse lance da comunidade, o principal, assim como você já falou no início, Nascimento também falou sobre valor, sobre dinheiro mesmo, mas acho que a comunidade primeiro tem que estar unida no pensamento, na ideia, né? E esquecer o dinheiro de primeira cara, né? Se eu quiser criar uma oficina já ganhando dinheiro, já era, acabou. Sim, até assim, porque esses cursos não dão muito, né? Não é muito. Dão muito dinheiro. Então, para começo, os cursos é basicamente para você. Porque assim, quem é maker realmente tem isso dentro de si. Gosta de aprender, gosta de compartilhar e vice-versa. Essa troca é importante. Então, a comunidade, a troca de aprender, ensinar, compartilhar é importante. Então, esses cursos servem para isso. Ou seja, por exemplo, eu tenho pessoas em que elas, a parte do maker, elas criaram a partir dos cursos de oficinas. Então, assim, você pode até ter isso aí de você, mas você não coloca para fora. E tem, nos cursos de oficinas você aflora isso e continua e vamos que vamos. O Celícius Lab fala aqui que ele observa que é um desafio trazer membros para usar o espaço. Que eles passaram por isso. É bem complicado mesmo. Imagina, trabalhar com pessoas é complicado. Você imagina trabalhar com pessoas e ainda para manter um espaço que requer recurso. Quer dizer, fica mais complicado ainda. Eu já vi grupos se reunirem para um usar a máquina do outro. Cara, já tiro por isso aqui. Por exemplo, eu tenho essa ferramenta aqui, né? Que é um, custa, sei lá, R$25. Eu tenho ciúme quando alguém pega essa ferramenta. Você imagina se pegar uma ferramenta minha, lógico que eu não tenho, mas imagina se tivesse uma ferramenta de 3, 4 mil reais, como que eu vou deixar alguém pegar aquilo lá? Se eu tenho, né, um ciúme de uma coisa de R$25, você imagina uma coisa de 3 mil reais. É bem complicado, né? Já emendando até a pergunta do Moisés, quanto se gasta em média para isso? O Nascimento está falando de 3 mil uma máquina, um salicate de 25, a gente sabe que isso aí chega a infinitos mil, né? Existe vários. Você pode montar conforme o máximo existe. Você pode ter máquinas totalmente, enfim, do jeito que você quer. Mas o mínimo que a gente calculou é 350 mil. Você monta o FabLab básico. Esse seria o básico, Carlos? Sim. Porque um FabLab. Ele precisa de 5 máquinas, que é o mínimo, né? Que é pessoa 3D, rodadora laser, prensadora grande, com imprecisão e uma porta de recorte. Por que tem que ser 5 máquinas? Porque, como eu falei no começo, FabLab é uma rede. Então, se alguém faz projeto lá em Barcelona, eu também aqui em Manaus posso fazer. Então, é por isso que tem que ser 5 máquinas iguais em qualquer FabLab do mundo. Poder ter essa troca de projetos, fazer projetos em paralelo, ou seja, eu preciso ter as mesmas ferramentas do FabLab do mundo. Então, 5 máquinas é o mínimo que eu posso ter em FabLab. Caramba! Mas você pode ter esse valor reduzido, você pode montar uma máquina com valor reduzido e ter um valor abaixo disso também. Tchau, tchau, Cuiabá. Nunca mais vou ter FabLab aqui. Boa noite aí, Luiz. Luiz Carlos chegou agora. Todo mundo correndo, tranquilo. E vai lá, Nascimento. Continua com o Silícios aí. Silícios pergunta pra caramba. Pergunta quais são as formas de você monetizar o teu espaço. Pois a gente sabe que já é um desafio de manter um espaço e manutenção das máquinas e... Acho da manutenção do maquinário e dos profissionais. Isso, escreveu errado. Não é barato, a gente já viu, né? 350 mil é um recurso grande ali. Até para manter esse equipamento aí, você vai ter aí um gasto fácil aí de 1.500 para você manter, né? As brocas, sim. Limpeza, coisa toda, né? Tá, então a resposta dele. Qual é a pergunta? Repete a pergunta, por favor. Esqueci agora. A forma de monetizar. Tipo, como que a gente pode ganhar grana com isso? Eu acho que é isso que ele está querendo dizer. Como tu ganha dinheiro com isso?
cursos, workshops, as oficinas, né? Ou seja, quem não sabe de nada, então o primeiro contato com o FabLab, fazendo curso, é a oficina. A segunda coisa é o aluguel das máquinas. Ou seja, primeiro você faz o curso para como é que mexe na máquina, aprender a mexer na máquina, e depois você, no segundo momento, você vai lá, quero uma hora de impressão 3D. Então, você paga pelo aluguel da máquina. Então, esses dois tipos de custos são para pessoas físicas, né? No segundo momento que a gente vai entrar é para empresas e startups. Por exemplo, tem um projeto, uma startup, e isso não tem máquina e ferramenta. Então, você vai lá, faz um pacote com a gente. Então, você pode usar o espaço por X valor. E o outro caminho é escolas. Por exemplo, tem várias escolas que querem ter um espaço maker, só que não sabe como. Então, a gente ajudaria a montar um espaço, a fazer curso também nesse espaço, enfim. Eu tenho vários caminhos onde eu posso seguir para conseguir esse valor aí. Mas agora, aí, Carlos, uma pergunta emendando com a do Silício, é: quando você diz que a pessoa vai ter uma hora para utilizar lá na impressora 3D, por exemplo, você tem que gastar uma hora também com o pessoal para monitorar essa pessoa que previamente fez o curso, óbvio, então ela supostamente sabe mexer na máquina, mas teria que ter um professor, não, mas alguém do lado ali para monitorar o uso, ou você vai deixar o cara utilizar a máquina porque acredita que ele sabe tudo? Não, né? Não, dentro do FabLab tem uma pessoa chamada Guru. O Guru é uma pessoa que vai estar lá, qualquer problema que tiver, uma dificuldade, vai estar lá para ajudar, enfim. É claro que é assim, a pessoa, aquele curso, faça você mesmo, ela vai aprender e vai mexer, aí vai ter alguém lá com ela para poder... Mas também vai sentir que tem um suporte, né? Sim, vai, sempre. Vai ter alguém do lado lá para poder dar suporte legal na... E eu pulei aqui, Nascimento, me perdoa te interromper aí, que tu acho que tu tá fazendo uma pergunta, mas o Zenilto tinha falado, o que é mais difícil, criar ou gerenciar? A gente tá criando ainda, né? A gente não, aqui em Manaus, a gente não tem ainda o espaço ainda. Se Deus quiser, agora, esse segundo semestre, agosto, setembro, a gente vai ter o espaço para poder gerenciar isso aí. Mas, nesses dois anos, a gente já tem um pouco de experiência em tentar manter essa comunidade, né? Acho que a manutenção dela também é importante. Tanto tendo vários cursos por mês, a pessoa ela começa, ela quer fazer, ela quer sempre fazer. Ou seja, ela entra nesse mundo, ela quer sempre aprender mais. Boa. Então, a gente está ainda criando e mantendo a comunidade. Gerenciar a gente não tem, porque não tem espaço ainda, mas estamos na luta aí. Fala aí, Nascimento. Olha o Luiz aí mandando. O Luiz fala que em Brasília é um absurdo de caro. 2 horas CNC, R$450. Foi um dos motivos da compra da minha. Meu Deus. R$450. Ele preferiu comprar a máquina. Tá, né? Nesse valor aí, dá para entender, né? Da onde você tira o dinheiro. É assim, tem lá em Brasília também eles são um FabLab privado também, né? Eles não são nem de faculdade e nem do poder público. Então, eles têm que manter de algum modo essas máquinas aí, né? Então... Olha aí, o Mercado Livre, só uma estrutura de CNC, R$3.500, pelada, sem nada. É uma coisa muito cara, nada é barato. Olha lá, o Silício Lab fala que eles cobram 60 centavos aí. O minuto de operação da 3D. E sabendo que a 3D ela demora, né, dependendo do projeto, demora umas horas aí para... Sim, pra e a sua 3D, o 3D é mais para protótipo, como ela demora muito, então você coloca uma coisa bem baixo e ela vai mais rápido, porque para fazer vários produtos é muito caro. São caros mesmo. Olha o Moisés falando, meu amigo comprou uma máquina de corte a laser por R$35.000, cara. Meu Deus. É isso mesmo. Acho que ele compra uns quatro, essa máquina compra uns quatro carros meu aí, cara. É, brinquedos caros, né? Bem caros. Também caros.
E a manutenção, né, gente? Tem um detalhe importante, é a manutenção. Não, será que tem outra pessoa especializada para manutenção disso, cara? Não, e outra. Você imagina a conta elétrica de uma make-space. Ô, Silícios, fala quanto que você paga aí de conta de energia. Fala aí. Ele vai responder, a gente fala. Mas não deve ser menos de 2 mil, pode ter certeza. Pode ter certeza absoluta nisso. Mas isso tem que ser muito, creio eu, muito olhado, muito bem gerenciado, até porque, igual aquele medo que você falava na semana, imagina o cara chegar lá, pega um negócio e quebra o equipamento de 35 mil reais e fala, ah, não fui eu não, tio Carlos, tchau. Não, você quebra a broca, que a broca é coisa mais cara, o cara já sai de fininho, aponta a broca já montada. Ele olha um gordinho, foi ele, geralmente é culpa dos gordinhos, né, já aponta, ó, foi ele quebrou. É, sai correndo. Vou repetir a pergunta. Quanto de energia elétrica vocês pagam na FabLab de vocês? Essa é a pergunta, Silício Snobby. É, como eu falei, a gente não tem ainda, né, o espaço ainda, então a gente não sabe. O custo médio, 6 mil reais. Mas isso é o quê? Não, é a nossa impressora, Nascimento, não é? Então, sim. Essa, ela consome muita energia, essa impressora. Não, mas será que é isso? 6 mil reais só a impressora? Pô, não, né? Aqui em casa eu pago 600, cara. A gente tem um arzinho ligado no Mequetref. Eu sei, mas... Na hora que você liga essa máquina, a energia até faz assim, ó, dá uma baixada assim. Então você imagina, puxa energia. Ah, ele falou que não, Nascimento. Mas não é não, Nascimento. Acho que não é demais. É. Bem... Ah, não pode ser só isso, Silício. Ah, não. 500 reais é... Não. 500 reais é o que eu pago de luz pra usar um arzinho, cara. Para. 500 reais não dá pra aceitar, não. Então os caras estão com um gato aí, só pode. Não dá pra aceitar. Apesar do Nascimento, lembra aquele bootkin que a gente viu que tem gente aqui no nosso Brasilzão que paga centavos de luz, cara? E a gente paga 88 centavos aqui no Norte, quase 90, sei lá. É. E aí, tá vendo? É, mas não assim, 24 horas, tá certo. É, e por quanto tempo funciona o Makerspace, Carlos? É 24 horas? Não, né? Então é 8 horas, horário convencional? É, quase todos, é. Começa às 10 da manhã até 10 da noite, e de sábado também. Boa. Ah, tá. O Celício está justificando que são coisas pontuais. Beleza. Porque se você manter uma máquina dessa funcionando direto, você não vai pagar menos de 2 mil reais tranquilamente nessa conta de energia. Não. Assim, as FabLabs, as pessoas usam lá de maneira bem... Elas passam no máximo 2 horas, 3 horas numa máquina. Não é direto também, né? Uhum. Até porque se for pagar também, então... Esse tempo reduz muito também. Mas nesse período eles conseguem, de fato, criar algum tipo de peça? Alguma coisa que deixa o cara, assim, feliz mesmo, Carlos? Como, ora na tua impressora 3D, ele... Geralmente, teus alunos ou estudantes levam algo que aprenderam no curso contigo ou com outro professor que seja, mas conseguem sair com a pecinha pronta e felizes assim? É, em quase todos os nossos cursos a gente tem coisa final para fazer, né? Sim. A 3D, a gente tenta dar um pouco, só desenhar. Porque assim, a pessoa chega lá quase zero, né? Então, a gente dá um pouco de noção de desenho 3D, modelar um pouquinho. E no final de curso a gente faz uma impressão e lá o pessoal aprende. É, tanto é que o curso é o começo, como eu falei. A pessoa começa o curso e depois ela tem que usar a máquina. Senão ela esquece tudo. Uhum. Então o lugar, o FabLab é importante para isso. Porque a pessoa começa e ela depois continua a usar o espaço. Ela usa o que ela aprendeu e vai fazendo. Então... O aprender a fazer é importante, mas ter as ferramentas e máquinas é mais importante ainda. Não adianta eu aprender a fazer se eu não tenho depois como usar, né? Então, verdade. Por isso que a comunidade é importante, mas também ferramentas e o espaço, as máquinas são importantes para ter esse caminho para a pessoa fazer. Agora, uma pergunta minha. Vai lá. Tem algum seguro que o pessoal do FabLab... paga, porque você sabe, você está mexendo com máquinas que podem ter, inclusive, não matar uma pessoa, mas pelo menos ferir ela gravemente.
Os FabLabs compram algum tipo de seguro ou todo mundo vai na sorte? Não, sim, tem. Tem seguro, com certeza. Mas um dos pontos bem legais do FabLab é que qualquer pessoa possa usar o FabLab. Então, geralmente, as máquinas ela tem pouco risco de tal acidente. É, por elas serem CNCs, né, são máquinas que, para poder ser usadas, precisam de computador. Então, a pessoa ela usa mais computador do que a máquina em si. Então, o FabLab ele é bem acessível a qualquer pessoa, desde criança até pessoa de mais idade. Mas esse seguro, ele existe sim, com certeza. Cara, mas você sabe que tem pessoas doentes. Imagina o cara coloca a mão ali, não tá passando um laser. Vai feri-lo gravemente. Mas tem alguma coisa nesse sentido? Tipo, tem materiais de primeiro socorro, essas coisas à disposição do pessoal lá? Sim, sim, tem. Tá dentro do custo de montar uma FabLab, sim, com certeza. Ah, mas, por exemplo, a laser, por exemplo, ela tem uma tampa. E ela só funciona se a tampa estiver fechada. Então, esse risco também cai muito, entendeu? Ah, mas você sabe que deve ser algum... Como fala? Ah, algum botãozinho ali que você apertar, você pode usar ela com tampa aberta, entendeu? Então... Sim, mas esse botão a gente vai deixar bem fechado, então. Mas sim, seguro sim. Seguro, equipamentos... óculos, enfim, tem vários EPIs, né? Com certeza tem que ter. Ela solda também, né? Boa. Então, a pessoa pega na solda e se queima, que eu já vi pessoas ficando na solda. E não é? Foi eu mesmo, hein? Eu sei, eu me denuncio. E olha aí, o Dan Maker está perguntando, o valor do uso da impressora inclui o filamento? Sim, sim. Beleza. Tá aí, Dan. Então, inclui o filamento, cara. O serviço de FabLab fala que a potência daquela máquina é 650 watts no aquecimento e 200 depois do aquecimento. É. Olha lá, no FabLab dele trabalha com criança também. É, o FabLab, ele, qualquer pessoa pode usar. Beleza. Espaço bem democrático. E aí, Nascimento, tem pergunta de quem aqui que eu tô perdido? Ah, antes de outra pergunta, algo bem legal do FabLab é que um dia na semana ele é aberto. Ele é aberto para qualquer pessoa possa usar, nem que tem que pagar pela máquina. Ou seja, o FabLab também é um espaço de acesso à tecnologia para quem não pode pagar. Ou seja, esse dia também... Ele é de graça para as pessoas. Né? Mas isso é uma regra, Carlos? Ou mesmo com os FabLabs particulares ou tem exceção? Não, é uma regra. Para você ser FabLab, você tem que seguir certos. É uma carta de princípios. Certo. Uma delas é ter um dia aberto para as pessoas. Beleza. O Daniel, o Silas está falando, nosso Open Day é na sexta-feira. Show de bola. Legal saber disso aí. Sim. Porque FabLab também é isso, é levar essa tecnologia para quem não tem acesso, não pode pagar. Então isso também é importante para dizer também. Olha lá, o Danilo perguntando, Nascimento. Manda aí. Ah, pessoal não abusa disso, não. Você está falando de brasileiro, né, cara? Brasileiro é foda. Como é que é um Open Day no FabLab, hein? Deve ser o dia do cão, mano. Deve aparecer tanta pessoa... É assim, pelo que eu vi os outros FabLabs, tem uma. Vai lá no site deles, se inscreve e no dia você vai. Então, não é assim, não é bagunçado também, não. Beleza. O Silício diz que não é abusado, não, aí. Não. Tem uma lista, aí você vai no dia, 20 pessoas, 10, depende do tamanho do FabLab. Vou mandar uma galera de Cuiabá aqui, vocês vão ver. É sorte, né, cara? Sorte aí do. Ah, mas eu vou ser sincero também, o que eu penso é o pessoal que está querendo ser maker ou se envolver nisso, Nascimento, isso é o meu modo de ver. Poxa, se o cara vai para fazer besteira, claro, errar é erra, todo mundo erra, eu também boto a broca, quebro uma broca, mas eu creio que nesses lugares, o Fábio, o Carlos aí, que é
que é o convidado especial e sabe tudo, pode corrigir. Mas o pessoal vai com o espírito não de porco, não, né? Vai com o espírito já bom, né? Ele quer fazer alguma coisa, ele não quer quebrar, porque ele vai precisar depois. E ele, enfim, eu acho que é bem por aí, né? Como o Carlos falou, se não é uma comunidade, se for cada um por si só, vai entrar ali um, vai quebrar, vai entrar o segundo, quebrar, o terceiro quebrar, fecha as portas no quarto. É isso que aconteceu. Ah, por exemplo, a gente tinha o FabLab aqui, mas sempre eu quis pagar pelo serviço que era prestado, né? Sempre tive isso de pagar para nunca ter... O cara fala assim, o Nascimento usou com a equipe dele aqui, nunca paga nada, sempre a gente pagou, sempre. Então a gente deixou isso bem claro, todo o serviço que a gente executava lá. Mas nem, a gente tinha conhecimento que nem todo mundo fazia isso, entendeu? Tinha cara lá que ia só para abusar mesmo, tipo, usar... E beleza, pela comunidade. Então eu não gosto muito de coisa assim. Então sempre a gente pagou que a gente utilizou o espaço lá deles. Ah, legal. É, tem pessoas para todo tipo, né? Mas assim, vai ter uma pessoa lá, pessoas para ajudar, para ficar olhando também. Enfim, essa troca, você aprende e compartilha, é importante também. É isso aí. E também mudou, né, Nascimento? Antigamente não tinha o lance de maker e tal, acho que o pessoal está diferente, o pessoal vê uma oportunidade, então e se outro, junta com outro que tem uma ideia, cara. Na Makerspace não tem, tipo, serra tico-tico, serra de mesa, não tem essas ferramentas? Depende do FabLab. A FabLab tem as 5 máquinas que eu te falei, né? 5 máquinas básicas. Mas você pode ter o FabLab para metal, para madeira. Então, cada um vai pro seu caminho. Pode ter. Tem FabLabs que são voltados para madeira, que é cortar madeira, fazer móveis. Então, cada um tem as suas ferramentas conforme o seu nicho, né? Tem o básico, mas você pode comprar mais máquinas, ferramentas, conforme a sua necessidade. Justamente, imagina. Aí já não pode ser nem sala, tem que ser um galpão, né? Porque essas ferramentas, elas são grandes, né? Sim. E aí o perigo se torna maior ainda. Que aí você vai ter. Mas então, ferras, não, né? Se mistura não, gente? O Makerspace ou é de uma coisa ou é de outra? Não pode misturar não? Assim, uma serra tico-tico com o meu robozinho? Não, mas aí é Maker, né? Não tá entrando Maker eletrônica, né? Acho que a FabLab completa, ela tem que ter todas essas... Que, por exemplo, eu quero construir um armário com LED que liga a luz quando eu abro a porta. Eu tenho que chegar na FabLab e conseguir fazer isso, entendeu? Na minha concepção. O Wagner tá falando, Maker é mais velho que Noé. Valeu, Wagner. Eu vou te dizer só o seguinte, Maker pode ser mais velho que Noé, mas quando eu nasci eu não ouvi primeiro sobre Noé, e segundo, Maker é uma palavra inglesa, se tu falasse fazedor eu ia acreditar mais. Agora, bom, eu não ouvia, Maker veio ouvir agora. Arduino, Maker, pra mim, mete a mão na porta e fala, robista, era robista de eletrônica, falei isso outro dia. Nada de Maker, não era Maker não, cara. Maker é um nome bonitinho. Alguns FabLab tem curso de marcenaria, diz o Emílio aí. É, justamente. Boa. Severino, boa. como eu falei, cada FabLab tem as máquinas que, né, tem esse objetivo. Quer marcenaria, então compra marcenaria, além das 5 que eu falei. Né? Então, assim, cada FabLab tem o seu ferramenta além das principais. Beleza. Realmente, rotular o nome e por aí vai. Valeu, John. O John estava falando, seja bem-vindo. Olá. Primeira vez que eu vejo John por aqui. Boa noite, senhores. Me formei técnico em eletroeletrônica esse mês. Parabéns, cara. Mas sei que tenho muito que aprender. Sempre fui muito curioso e gostaria de atuar em área de projetos. Seja bem-vindo. Mais um para o Makerspace. Oi. Com certeza, se você quer trabalhar na área de projetos, você vai ter que... Acho que minha câmera cortou. Você vai ter que ter algum certificado, não é certificado, é carteirinha de falei, Rodrigo, é carteira de... O quê? Profissional, né? De algum órgão. Ah, o CREA? Isso, você vai ter que ter o CREA. Ah, sim, beleza, para validar isso aí. Então, a primeira coisa que você tem que ter é o CREA, então você tem que correr atrás disso aí.
Pra ter é uma boa, bem lembrar, Nascimento. Desculpa aí, mas é verdade, Nascimento tá certo. Até para poder assinar. Não, você não pode assinar nada, você não pode assinar nada. E aí, no futuro, você tem que conseguir uma certificação. Porque se você não tiver uma certificação, é difícil também você entrar nessa área. Então, duas coisas tem que correr atrás. Mas, não come... mas já pode começar projetando, tá? Não precisa validar, não. Vai projetando, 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 para quando tu conseguir os documentos nesse mundo burocrático, tu fala assim, já tô craque aí. Já, já. É porque se parar... É, não, nada de parar, não, aí. Dana-se o papel, cara. Eu falo assim, não, eu tenho papel, ainda não tenho papel. Ah, mas precisa do papel. Vamos continuando. Aí, ó, o que o Luiz falou, isso é verdade. Esse negócio de maker é só para vender produto. Sempre teve pessoas de coragem em fazer as coisas. É igual a questão do coach lá, que estão inventando. Ah, eu tenho um coach. Cara, para mim um coach é aquela pessoa que não sabe fazer nada, quer ensinar alguém a fazer alguma coisa. Resumindo, né? É isso aí. Para mim é enganar bobo. O cara que aluga aí um curso disso aí, tá jogando dinheiro fora. É, não, são nomes e é publicidade. Mas agora, eu não vou contra ninguém, não. Eu falei com o Wagner isso, porque, sinceramente, na minha época não era comum falar maker. Eu, por exemplo, FabLab. Não era comum escutar isso. Não escutava sobre esses lugares que agora o Carlos aí, como está batalhando há 2 anos, como falou. Criar um lugar desse, o nome hoje é Makerspace. Qual era o nome disso há 45 anos atrás? Tinha? Tinha. Mas qual o nome? Era Makerspace? FabLab? Garagem. Garagem. Ah, isso, garagem, igual o Steve Jobs, né? Era garagem. Pois é. É, coach é um mentor dos bobos, podemos dizer assim. Cara, você vai pegar uma, duas pessoas que realmente fazem papel. O resto, o cara não contém nada. Como que o cara vai ensinar uma coisa que ele não sabe, que ele não domina? Esses dias foi uma mulher, juro, ela mandou uma mensagem pra mim que ela queria ensinar a gente a trabalhar com essa questão de redes digitais, né, mídia digital. Eu fui lá, ela tem menos inscrito que a gente tem. Eu falei, como que você vai me ensinar uma coisa que eu tenho mais que você? Já nem respondi mais. Né, porque é complicado, imagina. Tem pergunta? Tem um monte. Faça você mesmo. É verdade. Isso eu ouvi bastante. Faça você mesmo. Isso. Beleza. Tá certo. Faça você mesmo. Aí o cara, quando via, faça você mesmo, ele já deu até preguiça, sabe? Não vou fazer mais, não. Tá próximo. Deixa pra próxima. Era um mês. Não é, cara. Deixa pra próxima. Era um mês pra trocar uma lâmpada, né? Boa. É isso aí. É verdade. E tem muito isso na área de carro, né? As pessoas compram carro velho e começam reformando. Eu acho que a garagem veio disso aí. A pessoa aí tá... fazendo por ela própria, né? Isso. Alguém te falou aqui, tipo, MacGyver. Acho que muita gente nem conhece o MacGyver, né? Esse dia a gente falou num botequim, tinha pessoas que nem conheciam dele, né? O MacGyver, mas ali já era muita ilusão, né? Ele pegava uma caneta e um elástico fazia uma bazuca. É lógico. Isso aí não dá pra fazer. Mas ele fazia. Era o MacGyver. Vai falar o quê? Não, ó, o Crypto, não sei, falando cultura americana. É, esse lance de maker aí. O MacGyver, vai falar do MacGyver. Só não vamos ser tão MacGyver aqui, né? Pegar o chiclete e fazer uma bomba. Ninguém quer fazer bomba aqui, não. Não, não. Muitas empresas nos Estados Unidos começaram em garagem. Com certeza. Se não me engano, até IBM, né? Devo estar enganado. A maioria, IBM, Google... Olha aí. A HP, essas todas começaram... E a gente falando aqui, os caras tudo fizeram ali por eles próprios, né? Por exemplo, as fotos que nós vemos até do próprio Steve Jobs, a Apple ali, aqueles jumpers, aquelas placas, é tudo que a gente passa hoje num espaço maker também, não é? Até mesmo nas oficinas maker, correto? É, essa cultura maker, ela sempre existiu, né? Exato. O nome que mudou. Só que assim, qual é a diferença de hoje para antes? Que agora tem mais tecnologia, né? Por exemplo, o Arduino. Muito tempo atrás, você tinha que fabricar sua placa, não tinha ferramenta. Hoje não, hoje está mais acessível. Então, a cultura maker hoje se baseia nessa tecnologia mais acessível. Eu tenho mais máquinas, por exemplo,
Em Y3D, ela não é de agora. Ela foi criada em 84, ou seja, mais de 30 anos. Olha isso. Por que que agora ela está mais acessível? Você pode comprar? Porque até 2006 ela tinha patente. Ou seja, só uma empresa poderia fabricar Y3D no mundo, né? Hoje não, a patente quebrou, qualquer pessoa pode fabricar sua impressora, então está aí no mercado. Ou seja, a tecnologia ela existe há muito tempo, só que agora ela está mais acessível e eu posso fazer as coisas com ela, né? Está aí, é verdade. Como o Wagner está falando, os computadores da Apple no começo na garagem, o Matheus Microhob, seja bem-vindo uma vez mais. Matheus vai te acompanhar aí, acho que vai acompanhar o Makers Manaus na Campus Party aí, né? É o Microhob e está falando o quê? Laboratório de garagem era o FabLab das antigas. É um site que tem, realmente conheço. E olha o nome, Laboratório de Garagem. Isso aí. Mas eles fecharam a loja virtual dele já tem uns 2-3 anos já. Né? Mas o fórum continua, né? Ah, mas não tá naquela animação que tinha antigamente, né? Uhum. Eles eram referência naquela época. É porque os makers quebraram, tinha que ser maker de garagem agora, nas minhas. Uhum. mudar o nome. Muda o nome, cara. Ele tá falando lá em Sampa, comprei muito componente por lá. E o Cryptuzel, os verdadeiros MacGyver somos nós brasileiros, fazemos o que não podemos com o que temos. É bem isso, né? Boa! É bem isso. O que que fechou? É um espaço legal, não sei se o Cristina Microhob fechou. O que que fechou? Fechou é o espaço, laboratório. É. Como chamava? Eles tinham um garaginho, que era uma plaquinha, né? Deles, né? Eu não cheguei de comprar ela, mas quem tem é relíquia. Eu sou sócio lá, eu acho que eu tenho um login lá, pessoal. Eu conheço, mas é legal. Só que eu não frequento, não. É, o site ainda tá no ar. Mas eu acho que não tem tanta frequência que tinha de post antigamente. Agora eu vou fazer uma pergunta já voltada aqui entre a gente, a live. Carlos, aí você tem hoje com você quantas pessoas que acreditam no mesmo que você crê e que tu fala, tá junto, tá todo mundo junto. Não precisa nomear ninguém, é só uma média. Ou então você fala assim, cara, tem horas que eu me sinto só e parece que não tem ninguém. Tá eu e Deus. Enfim, tem alguma palavra? E até porque o Silício Slab falou que já tem um. Tem gente que está perguntando se é muito difícil criar, se é difícil gerenciar. Então, você aí, que está tentando já há 2 anos, tipo, não, é muito difícil, as pessoas vão, vêm, é igual onda do mar. Como é que é? O que que tu vê nisso? Assim, comigo, assim, 100% somos três pessoas, né? Uhum. Mas eu tenho várias pessoas ao redor, né? Pessoas que ajudam fazendo cursos, oficinas, né, que estão tá ajudando a fazer esse cenário aí. Ou seja, não é só a gente. Eu tenho pessoas que querem dar algum curso, uma oficina, que ajudam, pessoas que dão palestras. Como que nós começamos? Uhum. Nós não tínhamos ninguém, não tinha espaço, enfim. Nós começamos fazendo o quê? Um evento. Ou seja, eu criei no Facebook um evento, falando que a gente ia se estar no local para falar sobre Maker. Então, nisso começou a comunidade. Então, todo mês fazia um evento. Ano passado, a gente fez 3 eventos desses. Um evento de graça, gratuito. A gente colocava no Facebook, chamava as pessoas para reunir para falar sobre a cultura Maker, FabLab, impressão 3D, Arduino. Então, assim, você quer criar a comunidade, você cria um evento no Facebook, marca um lugar e começa a criar as comunidades aos poucos. Todo mês faz um evento gratuito, sem custo, e vai montando. E as pessoas que eu conheci, todas foram a partir desses eventos. Então, assim, beleza, que a gente começou a criar comunidade. Não, para quem quer ter um espaço desse, não, o importante agora não é ter o espaço. Como eu falei, tem que bater essa tecla, tem que criar pessoas com o mesmo intuito que você. Então, temos 3 pessoas, mas temos outras ao redor que nos ajudam. Enfim. Pessoas. Beleza, também excelente. E você mesmo falou objetivo. Que começou tudo com eventos gratuitos, assim, no Facebook, né? Ou seja, não foi uma coisa que tu teve que anunciar na Rede Globo de televisão, né?
Não, não. E foi feito num bar, o primeiro, né? Olha aí. Não tinha nenhuma sala, nenhuma faculdade. A gente criou um evento no Facebook, marcou as pessoas foram. Teve 5 no primeiro, 10 no segundo, foi crescendo, enfim. Marca no bar e vai indo, conversa, vai falando. O importante é falar, eu quero isso, eu quero aquilo, fala o que é e vamos lá. Porque sempre vai ter alguém que quer mais jogo que você. Seja juntando com essa pessoa, fica mais fácil ter o sonho e objetivo concluído. Verdade. Beleza, sozinho, Carlos. Valeu. Tem uma pergunta aqui para você, Carlos. O Silícios, ele fala, para você tirar uma dúvida dele, você consegue equilibrar os gastos mensais com um lucro para manter o espaço? Sim, voltar de novo, nós não temos espaço ainda, né? A gente só faz cursos, oficinas, todo mês faz 5, 6 cursos, oficinas, para tentar comprar material, né? Filamento, Arduino, enfim. Assim, o modelo de Fab Lab, como ele se mantém, ainda, ele é um pouco ainda meio difícil ainda, né? Então você tem que ver o modelo bastante com a sua necessidade. Não é pegar o modelo Fab Lab, que é o modelo mundial, e trazer para a sua cidade. Mas você pegar o modelo e adaptar com a sua necessidade. Por exemplo, você não tem como manter o Fab Lab completo. Compra só a impressora. Faz curso de impressora 3D. Deu certo. Compra outra máquina. Enfim, você vai estudando seu mercado para poder ir montando seu espaço. E vai criando. Então, nesses 2 anos, a gente só criou cursos, oficinas, sem ter espaço. Para criar a comunidade e dizer que as pessoas podem fazer. O mais importante é isso. Você vem para a oficina e a gente diz que você pode e deve fazer. Isso que é bem, bem legal. Tanto é que a gente teve uma senhora de 70 anos, que ela estava em casa fazendo nada, e foi lá e se interessou, fez Arduino, fez 3D, fez o LED acender, enfim. Que show de bola, hein? Esse que a gente quer. Dizer isso, que as pessoas podem fazer. Na minha época, que a gente usava Hackerspace, era tipo uma comunidade que os membros pagavam uma mensalidade e teriam acesso a esse tipo de evento organizado. Hoje ainda tem Makerspace espalhados aí pelo Brasil. Não seria uma forma mais simples de você conseguir manter o Makerspace? Sim, sim. Um dos exemplos que a gente sempre mantém é que quase todos os Fab Labs privados, né? São pessoas físicas que mantêm, eles se mantêm a partir de associação. Ou seja, as pessoas se reúnem e pagam um certo valor, né, para manter o espaço e faz as atividades acontecerem. Então, assim, a gente está nesse caminho de ser uma associação sem fins lucrativos para poder manter o espaço. Não que o lucro seja importante, mas, assim, sem associação a gente tem mais mãos para poder seguir. Por exemplo, a gente pode fazer parceria com o governo e oferecer isso para a população de baixa renda, por exemplo. Então, isso é bem, bem importante. Então, a gente está nesse caminho de ser uma associação, onde as pessoas podem se associar ao nosso espaço, usar o espaço, criar cursos, enfim. Justamente isso, pagando um valor por mês. O Reinaldo, boa noite. Chegou agora. Boa noite aí, Reinaldo. Reinaldo é outro cara que é super maker também, o cara manja. E agora, Carlos, baseado aí, mantendo a mesma linha, no caso, as pessoas que querem manter o espaço, no caso, exemplo, eu quero manter um espaço, eu, você e o Nascimento. Então, nós, primeiramente, teríamos que desembolsar do próprio bolso e uma outra fonte de renda, né, que a gente tenha, para poder manter esse espaço, seria algo assim? Sim, sim. Até o momento, né, a gente tem 2 máquinas e nós mesmos que
E vocês que compraram, né? Sim, sim, sim. A gente não tem nenhum apoio. Não foi patrocinado, não foi uma empresa. Vocês que tiveram que tirar um pouco do pão de cada dia do trabalho que tem fixo para poder adquirir essa máquina para servir para o terceiro projeto, que seria ou o segundo, que seria o Makerspace. É, se... Mas foi recurso próprio. Sim, sim. Se eu quero dar um curso de impressão 3D, eu preciso da máquina. Então a gente comprou a máquina para poder dar os cursos. E os cursos vão também colocando um pouco de valor nessa, né, na máquina. Ou seja, a gente investe para poder fazer os cursos voltam para a máquina. Os valores... Mas você crê que... É claro que deve ser que sim, mas a pergunta é boa. Mas os cursos conseguem manter pelo menos os filamentos da máquina? Com certeza sim, né? Mas uma peça, um fuso que quebra alguma coisa... Quando acontece isso, é um momento de preocupação para os membros aí, cara, vai ter que sair do nosso próprio bolso de novo. Ou os cursos já conseguem fazer com que vocês tenham algum fundo de caixa para justamente ninguém usufruir, mas para ficar focado naquele equipamento. Até porque, como você falou, a impressora 3D é algo para vocês agora primordial. Não tem tantas sobrando, né? Sim, sim. Sim, a gente viu qual é o total de valor que a gente tem para poder manter, né? Até agora não teve nenhum problema da máquina, graças a Deus. Amém. A gente já tem ela há um ano, né? É um ano, não deu nenhum problema até agora. Então é mais, gastou em filamento, enfim. Algo tranquilo. Mas sim, você tem que fazer algo financeiro para manter e deixar um valor também por caso dê algum problema. Porque essa máquina dá problema, um dia vai dar, né? Então você tem que prever isso aí. Tá certo. Com certeza. Manda aí, Nascimento. O Wagner fala aqui que a coisa tá difícil. É. Não entendi muito o que ele falou. Ah, tá. Cara, é bem complicado isso aqui no Brasil. Eu acho que na... Manter nada sem cobrar, não tem como não cobrar, né? Em outros países aí deve rodar mais tranquilamente, né? A questão do FabLab. E que o pessoal de São Paulo, eles têm mais condições de ajuda, né? Do que qualquer outro FabLab. Acho que no Sul também eles devem ter mais condições de parcerias, né? Acho que falta nisso aí a parceria. É, no Brasil, como eu falei, tem 12 públicos em São Paulo. Então, um FabLab que não paga nada... Esses 12 em São Paulo, que é da prefeitura. O resto, eles têm que cobrar para poder manter o espaço, né? Com certeza. E deve ser o cara vendeu a janta para garantir o almoço do outro dia. É bem complicado você trabalhar nesse tipo de coisa, né? Você não sabe, você não pode nem planejar para o futuro, porque você tem que resolver os problemas do dia, né? É, não é fácil. Tem que dar um prêmio para esses caras que organizam aí Makerspace. Sim, e um dado bem importante é que em 2016, que a gente começou a ver o que é estudar, só tinham 600 FabLabs no mundo. Hoje tem 1.294. Ou seja, esse número dobrou em 2 anos aí. Ou seja, apesar de toda a dificuldade... Modelo FabLab da rede, e ele está crescendo. Não, mas eu acho bem. Que a dificuldade principal está na questão do Brasil. Acho que em outros países isso já roda bem mais tranquilamente, né? Com certeza, nesses 2 anos, se você fizer um levantamento, o crescimento do mundo não reflete o crescimento do Brasil. Que se você realmente mensurar quais estão abertos, é perigoso, ele ou estagnou ou diminuiu um pouco aí FabLab no Brasil. É, vou te dar outro dado. É, tinha 15 em 2016, tem 59 hoje no Brasil. Também o número cresceu bem. Muito bom isso. É, mas aí falei. Mas você tem que levantar aí também a questão, não te cortando, dos FabLabs que fecharam, ainda deve estar registrado como aberto ali. Por exemplo, Cuiabá. Sim. Depois você olha no seu log, você vai ver que Cuiabá vai falar que tem, mas Cuiabá não tem mais. Sim. Não, não, esse aqui fechado a gente já está no nosso número. É porque nós já fazemos a parte da rede FabLab Brasil, então a gente já sabe qual é o fechado ou não, entendeu? Então esse número, tanto é que agora, semana,
teve lá no, em, na França o encontro de FabLabs do mundo mundial. Então esse número está bem atualizado. Então você falou que tem 52 no Brasil, certo? 59. 59. Dos 59, quantos estão em São Paulo? Como eu te falei, tem 12 públicos, tem mais uns 10. É, quase 50% de São Paulo. Quase 50% de São Paulo. Então, tipo, tá se concentrado em São Paulo. Se a gente fosse falar sobre região sudeste, Rio deve ter também, Espírito Santo, Minas. Espírito Santo tem nenhum? Acho que é, tem, não. Tem Rio, tem Minas, Espírito Santo não ainda. Ó, eu vou dar um levantamento aqui, já que a gente também tocou no assunto Arduino Day, né? Por exemplo, Arduino Days, a metade dos Arduino Days do Brasil aconteceram em São Paulo, né? Espírito Santo mesmo teve um Arduino Day lá, então concentra muito em São Paulo. Sim. A metade são em São Paulo. A mesma coisa deve funcionar aí na FabLab. Ah, temos 50 e tanto, mas a metade fica em São Paulo. Quer dizer, os outros estados ficam com um, dois... Estão muito carentes daí. Muito carente, muito carente. Quer dizer, se você não está em São Paulo, sinto muito, cara. Né? É, os estados tem um ou dois, mas, né? Aqui em Manaus não tem nenhum, então tentando montar um aqui, montar dois. Tem um em Belém, não tem, Carlos? Como? Em Belém? Tem Belém, tem. Beleza. Então o nosso norte já tem um, né? Sim. Em Belém e Santarém também, se não me engano, estão lá com projeto também. Ah, também já em Santarém? Não, mas deve ser projeto, não está ativo ainda. É, então, vamos lá. Beleza. Mas Belém se está começando, ativo. É ótimo. Belém está ativo. O Silício Lab diz que São Paulo é a maior rede de FabLab livre do mundo. Mas claro, pois é. São Paulo é praticamente um país, se você for considerar, né? A questão da população, tudo ali. Botiquim da eletrônica. Isso é cultura, meu amigo. Ó, Brasília tem pelo menos. É, tá aí, ó. É, pelo menos Centro-Oeste está sendo representado por Brasília. Porque Campo, Mato Grosso do Sul não tem. Se Cuiabá não tem, Mato Grosso também não tem, pode ter certeza. Nem Várzea Grande, Nascimento? Não, não tem. Eu não sei Goiânia, se tem lá Goiás, mas pelo menos tem um lá em Brasília, tá representando aí o Centro-Oeste. É, só tem em Brasília mesmo. É muito interessante isso. O interessante é que o Carlos apresentou aí os dados e parabéns por já fazerem parte da rede FabLab aí do Brasil e creio que do mundo, mas é... se vem crescendo, Nascimento, e nós aqui como entrevistador educado, a parada é, o Brasil vem sofrendo um monte de porrada, né? Seja política, econômica, mas a parada vem crescendo, então eu acho que isso é positivo, cara. Pelo menos os makers, os de garagem aí, vêm querendo investir. Ainda que, eu falei pra ti, Nascimento, isso é, bom, vamos abrir um FabLab? Vambora. Ah, não, FabLab não, um maker específico. Vou falar igual o Cacão, é 350 mil? Não, ganhei 500 mil na Mega Sena, então agora eu 350, vai lá pro Fabio, pro MakerSpace 150, eu boto para render aí, para consertar a impressora quando quebrar, e vambora. Mas agora, é uma grana difícil. Mas eu creio que o pessoal tá sendo, ó, determinado. Eu acho isso muito interessante. Porque nos dois anos, de 2016 para 2018, cara, o que melhorou no Brasil? Só piorou. O Silício falou que em Fortaleza tinha dois e um fechou. Beleza, é, ficou 50%. Tem o Joy FabLab. E o Luiz está falando só o preço não agrada, pelo menos por aqui. Eu vou falar como Luiz, R$450 em duas horas de alguma máquina, cara, tu tem que ter uma... Sério, como? Quem ganha um salário mínimo? Ah, Rodrigo, mas quem ganha um salário mínimo não pode ser maker. Eu não creio que esse seja o pensamento de ninguém. Quem não ganha nada pode ser um maker. Entendeu? Quem ganha menos um também. Agora, R$450, eu acho que é por conta de ser... Os caras querem sobreviver aí com um cliente por semana, Luiz. É a questão do cara conseguir um patrocínio para bancar os protótipos. Também. Né? É também. Questão. Eu acho que já deu nosso horário, hein? Mas já, caraca, é mesmo, já passou mais de uma hora, cara. Passou mais de uma hora. Já? Agora tá no começo. E não é o pessoal aqui querendo perguntar e já só crescendo o número de assistindo assim, gente. Pessoal, então, ó, tá fechando, Nascimento já falou. Nascimento é o controlador do horário aí. Tem o que mais? Luiz falou, quem ganha pouco tem a obrigação de ser maker. É verdade.
Mais ainda. Pessoal, então a gente vai finalizando aqui, vamos dar aí considerações finais para o Carlos. Se quiser falar alguma coisa, falar que você vai estar lá na Campus, né? Fala aí, Carlos, fala as novidades, fala aí sobre Makerspace, o quê? A live, o Nascimento tá falando, vocês dois, Arduino Brasil também vai estar, né? A gente vai, mas a gente vai só no final ali. A gente vai no, na quinta-feira. Tá, então eu queria agradecer vocês, né, pelo convite, para falar um pouco sobre o nosso projeto, sobre esse mundo aí, que eu acho que tende a crescer, né? Como eu falei, é algo que as pessoas talvez não saibam o que é. Ela pode até ser, mas não sabe o que é. Mas a gente está aí para poder levar isso daí à frente. A gente vai estar de 1º até dia 5 na Campus. A gente vai estar lá também fazendo algumas coisas, falando também. E é isso. Valeu pelo convite. Qualquer coisa, estamos aqui. Valeu. Rodrigo? Bom, Nascimento, obrigado aí, uma vez mais, estamos juntos aqui, Botequim Eletrônico número 25, especial aí com o Carlos. O pessoal sabe que aqui é tudo meio de última hora, mas, Carlos, obrigadaço aí por você aceitar o convite, teu domingo, né? Valeu. Sucesso sempre ao Maker Manaus, a tua ideia, que ela não morra com ninguém. E, pessoal, obrigado pela presença de todos, Silício Lab, Micro Hobby, Luiz Carlos, Matheus, não vou saber o nome de todo mundo. Obrigado, vocês sabem que aqui o Botequim é assim, o Carlos está vendo aí, é muita interação. Então, ó, vamos esperar a próxima, e quem sabe na próxima o Carlos já não vem com o FabLab aqui de Manaus aberto. É isso aí, pessoal. Com certeza. Deus. Pessoal, agradeço a todo mundo que participou aí. Eu e a Ana também estaremos ali na Campus, mas a gente vai chegar ali nos últimos 3 dias, a gente vai fazer uma bagunça legal lá. Vai lá, quem estiver lá, vai lá conversar com a gente. Quem sabe a gente sai para beber ainda. Beleza, boa noite a todos e até o próximo Botequim. Hasta la vista. Valeu.